soltei o barco na água, agora vamos partir para nossa pescaria. Boa, aqui na prainha. Dá uma passeada na prainha. Rapaz, já tem uma cobra aqui de cara. E a bicha tá é viva. Ô louco, meu. Olha, rapaz. A bicha tá espreita de alguma coisa aqui, bicho. Ó, vem na boca. Olha pra mãe da Lapa. Moçada, estamos com mais um dia de pescaria. Mais um dia aí que Deus abençoe, que a gente conseguiu vir pescar. Um dia aqui, muito vento de novo, mas nós somos insistentes, estamos sempre aqui. Hoje com o Mandioquito, com o Alto Camilo e com o seu Santos Camilo, que é a fera da pescaria também. Estamos em quatro hoje. Vou pegar uns tucunaré para mostrar para vocês aí. Tucunaré, traíra, o que sair aí na frente. Beleza? Continua aí acompanhando o nosso canal. Deixe seu joinha, seu like, quem puder compartilhar, compartilhe com os amigos que gostar de pescaria. E pescaria é assim, você tá, às vezes você tá, o vídeo, né, você chega em casa cansado, quer ver um vídeo legal, aí você escolhe uma pescaria para dar uma olhada. Então nossos vídeos é sempre uns vídeos, a gente procura ser animado, fazer umas pescarias meia doida aí, peixe que sai te mostra para você e solta uns, outros leva para fazer um fritinho, mas tá sempre animando o pessoal que curte sempre o canal aí, que acompanha a gente. Obrigado de coração. Tá bom, moçada? Tamo junto. Aô, garotão. Aô, garotão. Ei, garotão. Aqui tem o mandioquito pai e mandioquito filho. É isso, Santos. Isso aí é. Valeu, amarelão, hein? Espera, deixa eu tirar uma foto dele, Santos. Tá filmando. Aê, garoto. É, moçada. Peguei uma trairona aqui, a bicha aí, bruta. Camarão, cara. Traíra no camarão é demais, né não? Mas é assim mesmo, tá arriscado. O pescador jogou na linha, na água, tá arriscado pegar qualquer tipo de peixe. E hoje foi esse trairona aqui bonita. Aqui vai mostrar, vai pro nosso canal essa traíra. Show de bola. Mais um dia de vento em pescaria. Tamo junto. E hoje a pescaria é em Missal. Uma cidade que fica 100 km de Foz do Iguaçu. Então a gente veio de Foz do Iguaçu pra cá pra pegar uns tucunaré maior aí. Seu Santos já pegou um bacana aí, né? Que já tá no canal já aí. Vamos lá, daqui a pouco vai sair mais. E aí, seu Santos? Olha aí, ó. Rapaz, a piranhona bonita, hein? Olha o tamanho da lepa. Hein? Essa dá pra fazer um caldo, será? Tucunarézinho pequeno, esse nós vamos soltar pra vida. Pra ele crescer, que ele tá muito pequeno ainda. Vamos lá, né, meu filho? Vou soltar você. Esse aqui, ó. Vamos soltar pra vida. Bora, garoto. Mais um que vai pra vida, garoto. Aí. Mais um. Bora. Oi. Aí, seu Santos. Domina esse bicho, rapaz. Escapou, rapaz. Olha. Tá, meu Deus do céu. Quebrou a luz. É ele, mandioquito? Você é pescador fera, até um talo dentro d'água. Aí, meus amigos, saiu um grande, hein? Olha o tucunazão bonito aqui, ó. Esse vai pra gordura. Olha o tamanho do lapa. Olha só, meu filmador não tá aqui hoje, tá pescando lá desembarcado. Aí eu tenho que filmar os outros, mas eu não tenho ninguém pra filmar. Então, vou fazer minha filmagem. Olha aí, o lapa. Aí, ó. E aí, seu Santos, saiu mais um bruto aí? Show, hein? Excelente. Mãe, tá de sacanagem, velho. Isso aqui eu vou soltar fiote. Olha aí. Aô, bichão, vai se embora. Bora, mandioquito! Thank you.
não é tão grande, mas já é bonito. Rapaz, o João pescou só no chão hoje, cara. Aí, a fera. Tá contra o sol aqui, tá ruim, mas. Soltou? Camilo, show. Aí. Soltou, tamanho do bicho. Ainda não. É, meu menino, só aqui o tamanho. Mais um lá, pai. Você vai. Mais um amarelão. Olha aí. O tamanho da criança. Isso aqui vale a pena, hein? Show de bola, neném. Olha o tamanho do bicho. Rio do Meira, Pesca e Aventura, cara. Foi, aqui, pai. Ó. Foi. Aí, Aldo. Coisa linda. Varinha bebendo água. Que porra é um óculos dentro? Tem um óculos dentro do negócio. Isso aqui não dá de pegar na... na linha. Na linha. Se pegar na linha, ele escapa. Está no fundo. É um lapa. Isso, um canivetinho, cara. É um lapa, velho. Segura o barco aí de papai. É o barco, fui indo embora. Segura o barco, peneira. Peneira. Eu vou passar agora pra de volta. Cadê o lapa? Olha aí o bicho. Eita, bicho bruto, hein, velho? Isso é grande, hein? Coisa querida. Rapaz, esse mandioquito tá educando mesmo, hein? Mandioquito tá educando. Pirangueiro mandioquito, pessoal. Aí. Olha o tamanho do lapa. Olha lá o mandioquito educando o bicho. Show de bola, hein, mandioquito? Olha essa lapa, velho. Show. Palometinha aqui. Saiu aí, vamos soltar a bicha, né? Vencer mais. Vai lá, bichona. É, moçada, estamos encerrando aqui mais um dia de pescaria. Pescaria que foi abençoada aí por Deus. Vários tucunarés. Pegamos as traíra, palometa e o peixe pegando aqui e eu perdendo a peixe puxada. Mas foi uma pescaria muito boa, então agradecer a todo mundo que assistiu o canal até agora aí. Quem puder aí, compartilha com os amigos aí, deixa o joinha, deixa o seu like. Tamo junto, hein, moçada. Graças a Deus, mais uma pescaria boa aí. Aí encerrando a nossa pescaria, seu Santos Camilo. É nossos pescadores lá. Aldo Camilo e Mandioquito lá na frente. Pescador Mandioquito. Mandioquita deu show aí, pegou vários peixes também. Alô, moçada, fica com Deus, um abraço no coração de cada um. Tamo junto.